olha só que legal esse aspirador sem fio que nós temos na Playtech. Esse aqui é uma ponteira, né, ajustável, tipo um extensor, mas se você quiser plugar esse negocinho da ponta já direto aqui nele, você pode. Você pode pegar essa extensão, trocar a ponteira pela limpeza que você quer fazer. Essa aqui para teclado, gente, sensacional. Ó, ele limpa carpê, piso, sofá, o que você quiser. Ai, Lalinha, mas eu preciso limpar, tá muito sujo, preciso que seja uma velocidade maior. Aí você pega e aumenta aqui como se fosse um manche de avião. Pronto. A sua limpeza vai ser bem mais eficaz. É excelente, sensacional, sem fio e a bateria dele carregada, depois você consegue trabalhar de 25 a 45 minutos com ele, totalmente sem fio ali, uma agilidade, uma praticidade para a sua limpeza do dia a dia.